Mulan ou Live Action, que não tem nada a ver com o desenho original. Sinceramente tá não original, né? Mas ainda assim, tipo, essa série é outro filme. O que foi muito legal pro sinal. Mas enfim, né? Vamos falar sobre isso aqui. Olá, povo roxo deste mundo cinza eu sou. O Leandro, aqui do canal e sim, assinei o Disney Plus. É legalzinho, vou falar talvez mais porque tem coisas muito boas ali até, mas vamos deixar isso para mais depois. Enfim, Mulan, finalmente, vamos nessa. Mas antes, inscreva-se, compartilhe, comente, dê seu joinha. Me siga no Instagram, o Leandro Roxo. É, hashtag, fica em casa e vamos agora para o filme Mulan. Pois muito bem, Mulan 2020 live action. Que para um live action é tão longe do filme animação original? que eu nem considero um live action o que eu achei isso muito bom, sinceramente porque você pode muito bem ver este filme aqui sem o peso da Mulan animação e com ou sem assim, ele, é um filme bom, tá? já vou avisando aqui, é um bom filme, sinceramente tanto de luta, tem cenas de lutas muito incríveis aqui é sério, as cenas de luta são fantásticas eu falo mais à frente é, tem uma história muito boa tem toda uma fotografia que eu não sei se foi feita ou não, sabe, na China mesmo mas ainda assim Toda aquela China que foi ali, Toda a China que foi feita para este filme é muito interessante, é muito bacana. Então, sabe, tem coisas muito boas aqui neste filme que eu gostei muito. E não tem nada a ver com a animação. E isso é muito bom, sinceramente. Já era essa pegada. Uma das razões que me faziam ter um pouco mais de esperança aqui neste live action. Porque ele já estava se propondo a ser diferente da animação. E foi muito diferente, tipo, totalmente diferente. Tá, os dois têm um guia espiritual da família, sabe? Ah, no caso da Mulan é o Mushum e aqui essa fênix que voa e não faz nada. Essa fênix não faz nada o filme inteiro. Ela só aparece, tipo, guiando ela, tipo, ah, vai naquela direção, vai se voando, sabe? Então, vai até lá, vai para cá. É, alguns momentos vão está meio que perdida, assim, está contemplando o espaço, sem saber o que fazer. Aparece a Fênix dizendo: Não, lute, minha filha. Sabe, essa coisa aqui que é ok. Tipo, eu já. Eu, tá, eu admito. Cansou um pouquinho de ver essa, essa Fênix. Mas ainda assim, fazia sentido. Não era algo que tirava você todo o negócio ali acontecendo. Então, tava ok. É, mas ainda assim, fora isso, sim, obviamente. Embora seja diferente, obviamente também. Mas ainda assim, essa acho que é a única semelhança que tem entre os dois. Tudo bem, e isso obviamente é a mesma história, né? Entre aspas. Mulan, pessoa, filha de um uh, guerreiro importante, tem a guerra lá, ela não, ela não quer casar, aí tem a guerra, seu pai seu pai que já é muito velho, tem a pena coisada, se ele for a guerra, ele morre. Então ele vai lá, vai assim então ele vai lá se veste de homem, corta o cabelo, lugar dele, e vai. Quer dizer, aqui não, aqui é só prenda de cabelo, mas enfim. E ela vai à guerra, aprende a lutar, tudo isso como homem, é descoberta, aí é exilada, aí etc. Aí vai lá, tem a guerra, guerra no, é, tem a guerra lá, tem a guerra no palácio, tem a guerra no palácio, tem a guerra no palácio, ela vai lá, ganha, salva a China e etc. É a heroína. É o um mesmo esqueleto. Isso não mudou aqui. Só a forma de você chegar ao longo dessa história realmente foi muito diferente. Foi, foi outra coisa, e eu gostei muito disso. Uma coisa. Obviamente, nesse jeito aqui de contar, que é o que eu mais gostei do filme, sinceramente, que é o tom dele. A animação é muito engraçada, é muito divertida, você ama a Mulan, você ri com a Mulan, chora com ela. Hum, chorei com a Mulan, acho que não. Não, tá bem, vocês entenderam. É muito ele é muito engraçado. Este aqui, ele é completamente oposto. Não é que ele é triste, não é isso. Só que ele é sério. Ele tem um outro tom, tem uma outra pegada. Ele é muito mais, né, sombrio, mas não é animado, tanto que tem aquela crítica que eu vi muito assim na internet, um pouquinho injusta, porque o filme se propunha a ser diferente. Ele é a Mulan, ela é muito. Eu vi algumas vezes, antipa... não é antipática, eu acho a palavra, só não era interessante, não era engraçado, você não conseguia se ligar, ela era muito sem expressão, muito não expressiva, sabe? e eu não vou dizer, nem dizer que eu discordo mas você entende isso ela não tem muito espaço ali para conseguir realmente expressar bem ali ela deu bem essa sabe, essa ela passou muito bem essa, essa ela passou bem essa sensação é, vou você -se dizer eu não sei fazer de outra forma essa opressão que há essa opressão que há, essa opressão que ela sentia em ser mulher ali ela passou bem isso. ela não tinha muito espaço para ser divertida para ser animada ela estava ali centrada em não ser descoberta, em não, sabe, deson... sabe em não e não em não desonrar a família, ela estava muito ocupada nisso. Então, e o filme é sério, eu gostei disso. É um filme, eu não sei falar disso de forma correta, então eu vou te ressumir quieto aqui, mas ele passava isso, é um filme de guerra, não era para ser engraçado, é que a Disney fez ser engraçado e que bom que fez isso? Mas aqui, não deu muito espaço para isso foi mais real foi um live action com pessoas reais, com uma história real, com uma guerra real e eu achei isso muito bom é uma guerra para criança eu achei isso muito incrível É um filme de guerra mostrando todo o peso, todo o treinamento, toda a luta que é incrível. eu amo as cenas de luta são todas fantásticas, são muito boas as cenas não tem uma cena ruim e eu amo ainda mais o treinamento deles. Toda a cena deles sabe, treinando, eu acho muito incrível, gente. Eu acho incrível aquelas cenas. São minhas favoritas no campo militar. São muito incríveis. São muito boas mesmo. Eu adorei tudo isso. E é para criança. E tem todo o peso da guerra. Tem cenas ali de guerra, onde você vê todo o massacre dela, que é muito pesado aquilo. E é e assim para criança. Eu achei isso muito incrível. E é outro tom. Não é um tom divertido. Diverte, porque você realmente fica na tela. Você fica assistindo. É chato. É só sério, é só um filme de guerra, um filme de luta. E é muito bom, <laughs> com uma ótima história e uma ótima personagem. Ok, eu posso criticar aqui? Eu, mas isso é comigo, eu não, essa é uma parte que eu não posso falar para mais é, ninguém, tá? Eu não sou capaz de julgar isso sem realmente falar em mim, de forma imparcial. Eu não me apego, muito dificilmente me apego a personagens reais, tá? Uh, de carne e osso não importa eu não é muito difícil me pegar eles eu não consigo eu tenho esse bloqueio quando a animação é comigo eu amo animações mais do que eu amo qualquer filme real é óbvio que tem sessões tá? tem filmes de pessoas que eu amo de paixão são meus filmes assim da minha vida mas são raros são muito raros então eu não posso falar que por vocês disso aqui né de falar em, é realmente parcial então amo lá em si me apeguei a ela não, me apeguei à luta dela, me peguei à história dela, à, às vontades dela, as batalhas dela. Isso eu me apeguei a ela, a história dela. A Mulan em si, não, mas eu não sei se eu faria isso com ou que ela outra fala mesmo. Então, não sei dizer aqui. Aos personagens secundários. Esses aqui é. Realmente pode ser um pouco mais esquecíveis. Eles realmente não têm importância. Essa não tem importância nenhuma aqui nessa história. Seu interesse amoroso também não tem importância. Eu achei isso até bom também, sinceramente. Não deu foco nisso. É só. Ele só induz que no futuro talvez os dois possam se apaixonar mais, ficar juntos. Ele só leva a crer que talvez tenha algo no futuro. Mas não dá nenhuma atenção a isso. Nada mesmo. Então, aos personagens. Então, aos... então, realmente. Aos... Então, aos. Personagens secundários, realmente, pode ser difícil você se apegarem a eles. É, já os vilões, que eu vou falar que são dois. Tem o um líder dos Morons. Morals, eu não sei falar isso. Que é esse aqui. Que ele só quer vingança contra o predo chinês. E temos a bruxa. Que eu admito, tá? Enquanto vilões, é o padrão Disney, tá? Completamente esquecíveis. Não tem qualquer importância. Tudo bem. é Eles que fazem as coisas acontecerem. Mas para ser qualquer um ali que não teria graça. Os dois para mim são realmente as coisas mais é, é, problemáticas são os vilões, embora a história dessa bruxa aqui, que não é bruxa? Outra coisa aqui, eu como sou muito fã de coisas de cultura asiática, filme, filme, eu vejo muito filme, filme, filmes asiáticos, animes filmes chineses de luta eu gosto deles não só de luta mas de forma geral minha mãe é muito fã de é, novelas asiáticas eu já não sou tanto assim mas é, enfim eu gosto mais em se eu sou um uh, tanto um uh, sou tanto estudioso não tanto assim mas um uh, interessado pela cultura asiática pela história folclore, etc então eu sei o que é chi que é um elemento aqui do filme eu sei o que é chi eu sei, eu entendo a ligação dele com toda a arte marcial. Eu sei desse contexto cultural, porque eu sei, eu conheço isso. Outras pessoas talvez não entendam aqui, não que vá fazer falta, eu diria, tá? Você não precisa ouvir uma explicação disso, mas eu acho que poderia ficar um pouco mais claro para pessoas que não entendem chi. E por que, que o chi dessa bruxa aqui não é bruxa? Ela só manipula o chi muito, de uma forma tão grande, uma forma tão badass que ela é muito incrível. Acho que faltou uma explicaçãozinha sobre o X, sabe? Um pouco mais disso. Acho que seria interessante. Mas também, tipo, não vai tirar você do filme, não vai te atrapalhar, sabe? Então talvez isso atrapalhe alguns. Para mim, não, porque eu já conheço isso. Embora eu não entendi bem essa bruxa aqui, tá? Mas ainda assim, eu entendo o suficiente. Então acho que outras pessoas talvez tenham mais dificuldade. Não sei dizer de verdade. Uh, então, enfim, mas enfim. Ah, é. Voltando a ela aqui. Ela é realmente a principal vilã da história. Tem uma boa história, ela, uma boa, um bom Backing que poderia ser mais bem explorado, sabe? Eu não gostei das coisas como que resolveram com ela. Para mim, podia ser melhor. Mas isso vai ter para qualquer vilão da Disney. Tipo, são muito raros vilões bons da Disney. É, Thanos o Killmonger, Acho que são os dois únicos na minha cabeça. Eu sou simpático com o Vermelha, mas e, sabe, poderia ser um pouco melhor, eu acho, os vilões da Disney de forma geral. E aqui não, e aqui, não e aqui sabe não foge a isso. É o vilão Disney, sabe? Tipo, não tem importância. Então, pra mim, no frigir dos ovos, Mulan 2020 Live é action é um bom filme que vale a pena ser visto. para mim, a animação sempre vai ser melhor, e aqui não foge a regra. Mas aqui com o peso quase aqui com o peso da Mulan animação ou sem ele, não importa, é um bom filme. Bom pessoal, é isso. Muito obrigado. Espero, espero que vocês tenham gostado. Escreva aqui embaixo caso vocês já tenham visto um, o que foi que vocês acharam. Se vocês conseguiram não se apegar a Mulan, porque isso eu não sei dizer mesmo de verdade. Mas enfim, escreva aqui embaixo o que vocês acharam. Bom, mas enfim, é isso. Muito obrigado. É, Inscreva-se, compartilhe, comente, dêem dê seu, dê seu joinha. É isso aí e até mais.